Olá, seguidores. Então, vou estar dando uma dica hoje para vocês. Eu vou fazer um terrário, né? Essa taça de vidro. Vou colocar um pouquinho de carvão no fundo, porque o carvão ele absorve toda a água. Tive um mau cheiro, porque é uma taça, né, gente? E aí não tem para onde escoar a água. Aí aqui eu peguei um pedrisco que eu coei da areia mesmo. Tá molhado porque eu lavei, gente. Gente, é bom lavar, porque aí depois não suja, né, o seu terrário. Que é de vidro e tudo que você colocar aqui vai aparecer. Aí aqui, gente, eu vou colocar uma camada de terra. Gente, ó, toda vez que vai gravar vídeo é assim, quando os cachorros começam a latir, que eles escutam eu conversando, aí eles acham que eu tô conversando com alguém no celular. Aí eles têm ciúme porque eles não querem que eu converse com ninguém no celular. Tem gente que pensa até que os bichinhos tá preso, mas não tá, os meus cachorros ficam tudo solto aqui. Fiz uma repartição no quintal, durante o dia eu deixei eles na parte do fundo, né? E à noite fica tudo solto. Senão não dá nem pra gravar os vídeos. Então, gente, vocês viram que no meio eu deixei só terra, né? Então, aqui eu vou plantar no meio dessa azaria, eu coloquei mais pro cantinho. Essa aqui eu acho que é uma chevéria, só que ela tá, não abriu ainda, sabe? Porque acho que ela sofreu muito. Mas eu vou deixar só ela aqui. Então já plantei. Gente, esse terrário vocês têm que só molhar com borrifador um pouquinho, porque como ele não tem saída de água, para vocês verem. Aí deixei, olha. Que aí fica legal, porque ó, aqui embaixo ficou o carvão, né, na taça. Aqui ficou a outra, o pedrisco. Aqui a terra. E aqui eu coloquei mais pedrisco. E agora eu vou colocar os pedriscos brancos. Eu lavei também, gente, porque aí não suja. Eu ia deixar ela bem lá embaixo, essa chevéria. Mas ela é um pouquinho grande, né? Eu achei a taça pequena pra ela. Então, vou colocar em cima. Então, gente, aqui eu coloquei essas pedrinhas aqui de brita. No lado, eu riguei aqui para vocês verem. Repara a bagunça da mesa. Ó, não vou molhar ela agora. Depois ela vai. Ela é uma chevera que ela fica bem aberta, gente. Mas acho que é porque teve que transplantar e ela deu essa murchada. Eu coloquei essas pedrinhas de brita aqui. Depois eu vejo que eu coloco diferente e eu mostro para vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá? Beijão a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.